Zulio Lima, da ginástica artística, também é atleta que se segue na North Greenwich Arena de Londres, 2012. A ginástica da esquerda em Londres, entre essa e a mulher. Mas teve então amanhã. Teve um apoio para as seleções portuguesas, mas nem uma medalha. Destaque ainda assim para João Costa, que conseguiu em sétimo lugar na final do pistola na década de 10 metros, naquela segunda quarta participação dos dias em Jogos Olímpicos. João Costa, o homem que venceu a volta à Suíça, que foi a